Hoje eu vim falar com você, cachorreiro de plantão, para esclarecer algumas dúvidas e mitos e verdades que vocês têm sobre os cachorros. Bora? Roda a vinheta! Mas antes de começar, você já sabe que eu vou vir com aquele pedido, né? Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com todos os dogueiros de plantão, que eu sei que vocês têm vários amigos, hein? Bora lá? Bora começar? Afinal, é verdade ou não é que os cachorros enxergam em preto e branco? Bora descobrir? É um mito, né, galera? Os cachorros, eles enxergam em nuances de cinza, azul, amarelo, e eles não conseguem diferenciar, por exemplo, vermelho, verde ou alaranjado. Sendo assim, dê preferência aos produtos azuis, cinzas ou amarelos. Isso facilitará o seu cãozinho na hora de selecionar os brinquedos. Então relaxa que o seu cãozinho não vai enxergar a vida como um filme em preto e branco. Tem muita cor nela. Afinal, cachorro que não sai de casa precisa ser vacinado? Vou te contar que é verdade. O protocolo de vacinação dos cães deve ser estabelecido por um médico veterinário de confiança, que vai levar em conta a idade, o peso, o tamanho do seu bichinho. Então é super importante vocês manterem seu pet vacinados, hein? Inclusive, a vacina antirrábica, ou seja, contra a raiva, é obrigatória por lei. Então se informem, porque muitas vezes as cidades oferecem campanhas gratuitas. Se não, você pode passar em uma das lojas da Pet Love e vacinar o seu pet. Por isso, é super importante você manter a carteirinha de vacinação do seu pet em dia, hein? Outro fato que rola por aí é que os cachorros comem grama porque eles estão com dor de barriga. Mas na verdade, isso é um mito, hein? Mas não tem resposta certa para isso. Alguns especialistas explicam que os cães podem comer grama ou por algum hábito ou por desconforto. Então por isso é super importante acompanhar e entender o comportamento do seu pet. Se isso for recorrente, procure um médico veterinário. Bora para mais um fato. O cachorro lambe a pata porque tá ansioso? É uma verdade, mas não é só isso. Os cães costumam lamber a pata em excesso quando estão estressados, ansiosos, mas também pode ser uma alergia. Então por isso é super importante vocês observarem se esse comportamento é novo ou se é algo que já existia, porque isso pode determinar qual é a real causa. Então por isso observe e consulte sempre um médico veterinário. E afinal, cachorros são carnívoros? Bom, aqui na Pet Love a gente acredita que os cachorros são carnívoros em transição. Ou seja, há muito tempo atrás os cães eram 100% carnívoros, assim como os lobos, seus descendentes. Mas há muitos especialistas que acreditam que os cães são onívoros, ou seja, se alimentam de proteína animal e também de vegetais. Aqui na Pet Love, a gente recomenda que você busque uma dieta balanceada para o seu cãozinho. Seja com vegetais, proteína animal, por isso é super importante buscar a ajuda de um médico veterinário, que seja nutricionista ou de um zootecnista, para que você faça uma dieta ideal para o seu cãozinho e para as necessidades dele. Verdade ou mito? Cachorro só abana o rabo quando tá feliz? Mito, galera! Os cachorros utilizam a cauda para dar vários sinais do que estão sentindo. Então, dá uma olhadinha aqui no nosso conteúdo no blog da Pet Love para saber um pouquinho mais de quais sinais o seu pet está dando. É super importante você entender que existem várias formas de se comunicar e uma delas é através do rabinho. Por isso, galera, é super importante prestar atenção no rabinho do seu pet para entender o que ele quer te dizer. Algo super importante para a gente dizer aqui é que o corte do rabo por estética aqui no Brasil é proibido e é crime. E mesmo se não fosse, é um ato cruel e sem propósito. Afinal, você tá tirando uma forma de comunicação que o seu pet tem. Que todo mundo ama vira-lata, inclusive a gente, você já sabe. Mas existe um mito sobre eles, de que eles são super resistentes a qualquer doença. Quase um Highlander. Mas isso é mentira, viu, galera? Os vira-latinhas, ou também conhecidos como cães SRD, eles podem sim ter doenças, afinal, eles são uma mistura de várias raças. Então ainda não existem estudos que comprovam de fato se os cães SRDs podem ou não ter doenças pré-existentes. De novo, o seu cãozinho SRD, ele não é imbatível. Então se você adotar um SRD, seja de alguma ONG ou até mesmo da rua, é super importante você fazer aquele check-up geral para garantir que seu pet tá bem, combinado? Mito ou verdade? Os cães sabem ou não sabem nadar? Por instinto, a maioria dos cães sabem nadar. Mas existem cães como, por exemplo, bulldogs, pugs, que são cães braquicefálicos, ou seja, de focinho achatado, que eles têm maior dificuldade de nadar. Mas quem é que não conhece aquele cachorro que é apaixonado por água, seja um golden, um labrador? Por isso é importante não generalizar, viu, galera? Super importante não deixar seu pet sozinho na hora de nadar. Atenção redobrada na hora da piscininha, hein? Essa eu tenho certeza que você já ouviu por aí, que um ano de cachorro é equivalente a 7 de humano.
Galera, isso é um mito. É eu que sou de humanas, eu tô só a Nazaré Tedesco aqui fazendo conta. Existem várias fórmulas para explicar e calcular qual é a idade real do nosso cachorro. E para quem não é fã de exatas, a gente vai deixar aqui a continha explicando como você pode saber a idade do seu pet. Encostando assim no meu nariz, ele tá meio gelado, mas é por conta do ar-condicionado. Você já ouviu falar que o focinho do seu cachorro, se ele tá quente, é porque ele tá com febre? Nessa daqui eu vou ser bem direta, não leva a sério tudo que você fica ouvindo aí pela rua, no seu dia a dia. A melhor forma de medir a temperatura é enfiando o termômetro no do seu cãozinho. Então, somente medindo a temperatura, a gente vai realmente checar se ele tá com febre ou não. Bora para mais um fato, cachorro castrado não faz mais xixi pela casa? Depende, se seu cachorro foi castrado quando ele era filhote ou se ele ainda não convivia com outros cachorros, pode ser que esse hábito ele já não tenha mais. Mas se ele foi castrado e ele já tinha esse hábito de mijar pela casa toda, pode ser que seja um pouquinho mais difícil de você salvar o seu sofá. Eu sei que vocês não queriam, mas esse Pet Lover Responde chegou ao fim. E eu espero que eu tenha respondido as principais dúvidas, mitos e verdades sobre os cães. Se tem mais alguma curiosidade que você quer saber, manda aqui nos comentários que a gente vai responder ou vai produzir outro vídeo pra você. Beijo e até a próxima. Muito obrigada, Pet Lovers, por ter ficado até o final. E se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like e compartilha. E se você quiser ver mais vídeos sobre o tema pet, se inscreve aqui no nosso canal. Até a próxima!